começa a realização de um sonho de infância, que eu vou falar um pouco mais sobre esse sonho, que é ir pro Everest. Eu sempre tive um sonho de criança de ir pro Everest, mas tem uma importância sentimental para mim esse sonho, e eu vou explicar nessa série aqui do Everest. Então eu tô aqui no ônibus, pronto para entrar no Tep-Tep, em direção a Lukla, no aeroporto mais perigoso do mundo. Então tá, fim de acompanhar o primeiro dia dessa enviada minha aqui. Se inscreve no canal aí, dá um like, compartilha esse vídeo. Tamo junto! Esse aí é meu aviãozinho. Pergunta pra mim se eu tô nervoso. Não, nem um pouco. Então tá, partiu, Lukla. Foi o voo mais irado da minha vida. Caraca, parece que o bagulho vai cair, mano. E saca só no visual. Olha o visual. Simplesmente incrível, incrível, sem palavras para descrever. Ah, foi o voo mais louco da minha vida. Chega uma hora que ele passa num, sei lá, um buraco. Simplesmente parece que o avião vai cair. Aqui a gente tá a mais ou menos 2.800 metros de altitude. Eu senti um negocinho na cabeça. Ah, mas vamos indo, não é nem o começo. Muito louco, cara, visual aqui. Me lembra bastante Queenstown. É claro que aqui é muito mais alto que Queenstown, mas... essas montanhas, tudo próximo, me lembra muito Queenstown. Não tem noção de quantas vezes eu assisti vídeos que mostravam esse aeroporto, né, o aeroporto mais perigoso do mundo. Mal sabia eu que um dia eu ia poder estar aqui. Eu sempre acreditei que um dia eu pudesse conseguir chegar aqui. Eu sempre com aquela dúvida, né? Será que eu vou conseguir um dia? Será que eu vou conseguir? Mas graças a Deus esse dia chegou e eu tô aqui realizando um sonho.
Esse é o meu café da manhã, com batata frita e um omelete de legume. Eu não tenho problema não, tô comendo tudo isso agora porque eu não vou almoçar, vai ser de 3 a 4 horas caminhando agora e agora é quase 11 horas, então peguei um omelete de legume e um sanduíche de atum. Eu acordei 6 horas da manhã, fui pro aeroporto, não comi nada, fui tomar um café. Daqui até Paktin, que é a minha primeira parada, e eu vou passar a noite lá. São de 3 a 4 horas e eu vou chegar até 2.650 metros. Eu vou descer, mas diz que é bom, tu chega num ponto alto, desce e dorme embaixo. Depois, dizem que é assim, né? Muita gente falando que eu tava carregando muito peso. Tô com 10 quilos, um saco de 10 quilos e mais uns 5 quilos no total das minhas bolsas pequenas. Olha isso aqui, ó. Se eu tô carregando muito peso, olha isso então. O que vocês me dizem dele? Pouco, é? Pouco. Então, esse é o portão. Vamos pisar com o primeiro pé direito. Pé direito. Vamos. Cara, eu já vou antecipando que eu já tô sentindo umas dorzinhas de cabeça. Já, mas tá de boa, tá tranquilo, tá pra... Não é nada que vai me fazer mal, entendeu? Mas já tô sentindo algumas dorzinhas já. No total eu tinha calculado, só que o Josnel aqui não lembra se eu calculei o total e de volta. Mas esses quilômetros, eles podem aumentar. Porque talvez na volta eu vou passar em algum lugar alternativo, que é o Gokyo Lake. Parece ser muito legal. Disseram que é bem difícil. Se eu tiver tempo na volta e não tiver muito cansado, eu vou passar lá. E lembrando, né? Subindo e descendo montanha na altitude. Ixi, Mari. Me preparei para isso. Treinei bastante. O que eu posso dizer? Meu físico tá ótimo. O que eu não sei é como vai ser o comportamento do meu corpo aqui na altitude. Vamos ver.
clima tá bem agradável, tá bem gostoso. Quando eu tava no aeroporto aqui, tava marcando menos 2. Mas eu cheguei aqui, já tava esse solzinho, uma brisa bem gostosa. Não precisei nem do meu casaco. Tá bom, continua assim. Eu sei que vai piorar. Olha esse visual, que loucura, cara. Olha aquela montanha lá atrás, não dá pra ver. Mas olha agora. Tá vendo lá? Meu Deus, coisa linda.